Talvez o tema como montar uma dieta desintoxicante, como montar uma alimentação, seja ela por um curto período ou por um longo período, que não nos intoxique e, mais do que isso, desintoxique o nosso organismo, seja um dos grandes focos no Ayurveda. Quando a gente intoxica o nosso organismo, isso gera vários problemas. Vários, vários, vários problemas. Pensa assim, na toxina como algo que tira a inteligência do seu corpo, que vai cada vez mais te levando para longe do bom funcionamento fisiológico do seu organismo. Então, quanto mais toxina um organismo cria, mais longe de um estado inteligente e saudável esse corpo vai ficar. Isso é muito importante da gente lembrar. Um corpo saudável, ele é um corpo inteligente. E um corpo inteligente é um corpo saudável. É uma das nossas principais ações no Ayurveda é digerir toxina no organismo, é desintoxicar o nosso organismo.